As antas desempenham um papel crucial na manutenção da biodiversidade das florestas tropicais, pois são dispersoras de sementes. Elas ingerem frutos e, ao defecar, espalham as sementes, contribuindo para o crescimento de novas plantas. A principal ameaça às antas é a perda de habitat devido ao desmatamento. Portanto, é fundamental apoiar esforços de conservação e preservação das florestas tropicais onde esses animais vivem. Proteção contra a caça ilegal. A caça ilegal de antas ainda é uma ameaça significativa. A implementação e o reforço de leis de proteção à vida selvagem são essenciais para combater esse problema. É importante educar as comunidades locais e o público em geral sobre a importância das antas na ecologia das florestas tropicais e sobre a necessidade de protegê-las.